Olá, meninas! O meu nome é Magda Contreira, eu faço parte do grupo educacional de Revlon Professional aqui no Brasil e hoje nós estamos aqui nos estúdios da Beleza na Web para te mostrar o passo a passo de um tratamento que vai cuidar de cabelos extremamente danificados, que estão com pontas duplas, sem movimento, sem brilho. Eu tô aqui com a Bruna, ela passa chapinha todos os dias nesse cabelo. E aí a gente vê aqui no cabelo da Bruna o quê? Falta de brilho, muitas pontas duplas nesse cabelo, não tem mais movimento nesse cabelo. Para ela, eu vou indicar a linha Ouro Fluido. Ela é composta por três óleos essenciais, que é o argan, o cípero e o linho, que vai estar cuidando ainda mais aqui do cabelo, dessa parte da cutícula da Bruna, que já tá ficando bem debilitada. A linha Ouro Fluido, ela é composta por shampoo, condicionador, máscara e elixir. Eu escolhi um ritual chamado Ritual Premium, onde a gente vai estar utilizando os quatro produtos no cabelo. Para iniciar, a gente vai começar lavando o cabelo dela com o shampoo Ouro Fluido. Pouca quantidade do shampoo, vamos espalhar por todo o cabelo da Bruna. Primeiro nós lavamos toda a parte do couro cabeludo para depois lavar os fios. Estamos fazendo aqui uma massagem circular, que faz parte do Ritual Premium. Para lavar as pontas, nós só trazemos o shampoo sempre de cima para baixo. É sempre importante a gente fazer dois shampoos, né? O primeiro vai tirar o excesso de oleosidade e o segundo realmente vai terminar a limpeza e vai começar a entregar os hidratantes para iniciar o tratamento. Eu vou fazer uma mistura da máscara com o elixir. Então eu vou pegar uma pequena quantidade da máscara. A Bruna, ela tem muito cabelo, então ela vai sempre precisar de um pouquinho mais, por isso que tá essa quantidade. Coloco aqui dentro de uma cumbuca e vamos acrescentar o elixir, nosso poderoso óleo com três óleos essenciais. A mistura da máscara com elixir já foi aplicada no cabelo da Bruna. Eu vou aguardar 10 minutos e vou aplicar o condicionador por cima dessa máscara. O cabelo da Bruna estava extremamente poroso. O condicionador ele vai vir para selar perfeitamente essa cutícula. Então vamos aplicar e massagear um pouquinho. Aplicamos em todo o cabelo e vamos espalhar bem esse produto. Depois que você aplicar o condicionador por todo o seu cabelo, um minuto massageando, e aí a gente vai fazer o enxágue completo. Antes de secar esse cabelo, eu vou estar aplicando o nosso elixir do Ouro Fluido. Toda a linha, ela já vem com uma proteção térmica, então esse cabelo já está protegido do secador. O óleo vai vir para potencializar essa proteção e também para diminuir o meu tempo de secagem. E antes de começar a escovar, eu vou tirar bem a umidade com o secador. Já sequei o cabelo da Bruna e agora, para finalizar, vou dar aquele toque com Ouro Fluido Elixir. E a gente já vê muita diferença no cabelo da Bruna. A gente vê um cabelo todo alinhado, cutículas extremamente seladas e um brilho intenso. Gente, para chegar nesse resultado é super fácil. É só seguir o passo a passo. Deixe seus comentários, as suas dúvidas aqui no canal da Beleza na Web. Beijão, até a próxima!